Tudo bem? Prazer, meu nome é Daniel Antunes e hoje nós vamos fazer mais um comparativo. E hoje vai ser entre o Realme C55 4G versus o Samsung Galaxy A34 5G. Lembrando que esse vídeo é um vídeo de comparativo técnico, sendo assim vai ser um vídeo simples, rápido e direto ao ponto. Eu vou falar a ficha técnica resumidamente de cada um dos celulares e no final do vídeo eu vou falar pra você qual celular que é vencedor. E se você tiver interesse em qualquer um desses celulares, aqui na descrição e no primeiro comentário fixado vai ter links para você comprar de forma segura e barata com todas as promoções e ofertas. E para dar início nesse vídeo, nos dados técnicos do Realme C55, ele vem com sistema operacional Android 13, com processador Octa-Core 2.0 GHz, com chipset MediaTek Helio G88, e vem na versão 6 ou 8 GB de RAM. No Galaxy A34, ele vem com sistema operacional Android 13, com processador Octa-Core 2.6 GHz, com chipset MediaTek Dimensity 1080, e vem na versão 6 ou 8 GB de RAM. No Realme C55, ele tem uma memória interna de 128 GB ou 256 GB, com expansivo de até 1 TB no cartão de memória. No Galaxy A34, ele tem uma memória interna de 128 GB ou 256 GB, expansivo de até 1 TB no cartão de memória. No Realme C55, ele tem um peso de 185 gramas. No Galaxy A34, ele tem um peso de 199 gramas. No Realme C55, ele tem uma tela infinita de 6.7 polegadas Full HD Plus. No Galaxy A34, ele tem uma tela infinita de 6.6 polegadas Full HD Plus. No Realme C55, ele tem uma tela com taxa de atualização de 90 Hz, uma tela IPS LCD e uma câmera frontal de 8 megapixels. No Galaxy A34, ele tem uma tela com taxa de atualização de 120 Hz, uma tela Super AMOLED e uma câmera frontal de 13 megapixels. No Realme C55, ele não consta proteção de tela. No Galaxy A34, tem uma proteção de tela Gorilla Glass 5. No Realme C55, ele tem um conjunto de câmera dupla, sendo que a principal é de 64 megapixels e a sensor de profundidade de 2 megapixels. No Galaxy A34, ele tem um conjunto de câmera tripla, sendo que a principal é de 48 megapixels, a grande angular de 8 megapixels e a macro de 5 megapixels. E antes de continuar esse vídeo, não se esqueça, se inscreva nesse canal, deixe o seu like e coloque no comentário qual o próximo comparativo que você quer. Também deixamos na descrição links para você comprar de forma segura e com todas as promoções de oferta. É só você clicar lá e conferir. E se você estiver pesquisando qualquer produto na internet, seja celular ou produto do seu interesse que você queira a melhor oferta ou melhor desconto, é só você entrar no nosso grupo de ofertas do WhatsApp. E no nosso grupo tem ofertas e promoções todos os dias de diversos produtos. O link do nosso grupo vai estar aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. É só você clicar lá e conferir. E para dar continuidade nesse vídeo, não é Realme C55, ele tem uma bateria de 5.000 mAh e um carregador de 33 watts carga rápida. No Galaxy A34, ele tem uma bateria de 5.000 mAh e um carregador de 25 watts carga rápida. No Realme C55, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na lateral e câmeras com estabilização digital. No Galaxy A34, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na tela e câmeras com estabilização ótica. Na pontuação de desempenho no AnTuTu Benchmark, no Realme C55, ele tem uma pontuação de 273 mil pontos. No Galaxy A34, ele tem uma pontuação de 538 mil pontos. No Realme C55, ele tem uma faixa de preço entre 975 a 1.250. No Galaxy A34, ele tem uma faixa de preço entre 1.400 a 1.750. Esses valores vai depender do modelo do celular e da loja que você estiver pesquisando. No resultado desse comparativo, entre o Realme C55 versus o Galaxy A34, o Galaxy A34 ele é vencedor. Porém, se você tem uma opinião diferente, pode deixar aí no comentário e pode colocar o porquê. Também não esqueça de acessar o nosso canal, conferir todos os nossos vídeos, nossos comparativos. Entra lá e confira. Assim nós vamos encerrar mais um vídeo. Porém, eu vou te esperar e vou te aguardar. Até o próximo vídeo.